So, you two are really going to go through with this? Yes. This is not just about Jill, but the Ouroboros project as well. I guess there's nothing I can do to stop you. We'll call it HQ and try to get the withdrawal orderlies in. Try not to get yourselves killed. Fala, galerinha! Como vão? Kelly Speed junto com a Mami. Vamos jogar hoje Resident 5. Exato. Veterano. Deixa eu ver o que a gente precisa. Precisamos de nada. Vambora. Vamos lá. Vambora. Vamos, Shiva. Bora. That name Irving said. What is Sela? Heard it before? That's the name of the director of Tricell's African division. Do you think she can be connected to Irving? It's possible. But I don't have any proof. Manhã. Tô cheia. Você está com a sua arma infinita? Not sure. Não but sei. Keep going, we're bound to find out. Não, é isso aqui, ó. Não tá. Não. Não tenho nenhuma arma infinita, Shiva. Peraí. Não tem pra mim que era pra ter? Hã? Era pra ter? Minha gente, o que aconteceu que não salvou minha arma? Meu Deus, não salvou. Peraí. Não é isso aqui, não. Olha, Crazy Stars. Roupinha. M29. Ela. Agora tá infinita. Mas eu tenho ela? Eu estou com ela? Então vamos lá, vamos ver. Ah! Tem que ver se eu tô com ela no meu menu, entendeu? No minha. Não é isso, é que ali tava desativado. Ah. E aqui também. Ué. Acho que agora aparece. Vamos ver. Pula a cutscene que a gente já viu. Agora é eu. Vamos lá jogar. Tem coisa errada aqui. Por que essa menina tá montando pra isso? Essa é. Pronto. Agora sim.
não precisar disso aqui. Agora que a gente tem, a gente usa, né? Exatamente. Vamos lá. A coisa agora vai ficar feia, hein? A coisa agora vai ficar feia, minha gente, que agora é gigante. Cuidado, Shiva. Tenha cuidado, Shiva. Aqui é um local traiçoeiro. Percebo, mãe. Um montão de aranha aqui. Ajuda. Falei, Shiva. Disse pra ter cuidado. Nossa, tem tejano aqui, ó. Tem coisas aqui? Um caverna normalmente tem? Eu sempre pego minha janela. Prendi rede de vulcão. Pegamos caminhos diferentes, foi? Foi. Shiva, tá cheio de aranha! Socorro, Shiva! Ai! Tô indo, Cris! Fiquei no botão, peraí. Valeu, Shiva. Valeu a ajuda, hein? Por nada, Cris. Aqui tá cheio, ó. Alice, cheio de aranha. Cris, aqui tá cheio de mocoronga, de aranha. Tá de aranha peluda. Que tá feia. O que aconteceu aqui? O Wesker não tem manutenção aqui, não, é? Mas lá que não. Tá cheio de aranha, hein? Como é que ele passa por aqui? Pegou? Vamos lá, vamos continuar. Saquei tudo. Ah, você é especialista. Vai na frente e pega tudo que puder. Muito bem. Nossa, que lugar é esse? É uma cidade no subsolo? Uhum. Nossa, tem muito morcego, é uma caverna. Do Batman. Realmente lembraria a caverna do Batman. Mas Alice, isso é uma cidade embaixo da terra? Olha, curioso. Gostei. Achei interessante. Interessante mesmo. Tem uns cristais, ó. Cuidado. Pra iluminar. Cuidado.